Muito bem, estamos ao vivo aqui do Centro Hípico Lacan em Porto Alegre, onde vamos dar início à turma 002 deste projeto Live Horse Coaching. Estamos ao vivo, direto lá de Campinas, com o cavaleiro multicampeão Vitor Alves Teixeira. Nosso muito bom dia novamente. Muito bom dia, um prazer estar com vocês e com essa nova turma de jovens talentos aí de Porto Alegre. Vocês vão entender a proposta do nosso trabalho. Talvez vocês acompanharam a turma anterior aí, dos cavaleiros profissionais, mais experientes, etc. Então, vamos partir para o aquecimento, porque eu vi que vocês já estão parados há algum tempo. Quem quer ser a testa? Quem quer ser o primeiro a puxar a turma? A Gabi foi eleita unanimidade, a Gabi número 1. Vocês vão saltar a vertical lá do outro lado da pista, vermelha e verde, no pé esquerdo, passando entre os dois cones e seguindo em linha reta, tentando permanecer na mesma cadência antes e depois, logicamente com uma boa distância para saltar a vertical. Muito bom, Gabriela. Talvez um pouquinho curto, mas não é problema, não. É melhor do que ser longo, para acalmar bem o cavalo. Agora realizando Laura Souza. Laura foi número 5. Então vocês prestem atenção, vocês permaneçam nessa formação até o final, tá bom? Gabi, Natália, Tomás, Bruna e a Laura, tá ok? Muito bem, iniciamos bem o trabalho, agora... Gabi, vem no pé direito, de lá para cá, vem no pé direito com o mesmo objetivo, antes, mesma cadência antes e depois, passando entre os dois cones. Muito bem, Gabi, podia ter feito um pouquinho mais curto para o último lance não ficar tão rápido, tá bom? Mas foi muito boa posição, o ritmo foi igual. Muito bem também, Natália. Primeiro exercício tá concluído. Apesar de parecer fácil, muitos cavaleiros têm dificuldade de saltar e permanecer na mesma cadência antes e depois e em linha reta, que é o mais importante. Vocês vão ver também que no percurso tem momentos que o cavalo tem que seguir reto, enquadrado na mão e na perna do cavaleiro. Tá bom? Tem que seguir em linha reta. Muitos cavalos tomam a iniciativa de saltar e virar logo depois de salto.